brew dog. The matcha Tokyo. Ah, soft cream. A Shibuya souvenir shop, acho que já lá vamos espreitar. Ali uma pop-up store, será de quê? Ah, é roupa, ok. O conceito de pop-up store é muito engraçado aqui no Japão. Volta. Kit Kats. Wasabi, eu dispenso. Este strawberry cheesecake tem um bom aspecto. Deve ser Anko, red bean paste. Ah, não, não, é Hokkaido Azuki. Azuki. Melon. Aqui é o banana. Ah. Here is Shibuya, Miyashita Park, soft cream com morango. O que é que te parece? Nós estamos sempre dispostos a provar a gastronomia local. Pronto, é um sacrifício que fazemos em prol da humanidade. Parece-me muito bem. Ai, eu que não gosto de nada. E não devia, mas. Bora. Antes de ir à loja, tá?
Miyashita Park, que é um passo de Shibuya, consigo lidar com isto, um espaço bem agradável e para passar a tarde, é uma relvazinha ali para descansar um bocado também. Isto é relativamente recente, quando cá estivemos em 2019, isto ainda não existia, e é bem da verdade, isto funciona todos os dias das 8 da manhã às 11 da noite.
Voltamos aqui novamente à Skytree, mas esta vez é só para visitar as lojas. Porque já lá tivemos. Então vamos a caminho dela. Porco-rosso.
Até assim, Jujutsu Kaisen, ó. Já estamos aqui na Tokyo Skytree. Mas desta vez é só para as lojinhas, vimos tão mal da outra vez. Olha, outra jump shop. Está em todo lado. É à frente, não é? Acho que é um piso baixo. Os autoclantes B-side, não? Não. São chinelos, o Pochita. É, yeah, isto é de Chainsaw Man. Os autoclantes até são giros. São. Isto é Jujutsu Kaisen. Ah, isto também é Jujutsu. Olha quem está ali de pé à direita, o Dolphin Final Four, este alto, baixista. Legal, fica sem mais. Thank you.
foi? Takoy aqui. Jellyfish. Anpan man. Aquela padaria já cá não está. Era aqui. É aqui a padaria, aquela onde se comprou aquelas coisas. Era exatamente aqui. Outro sítio que não sobreviveu. E era aqui que estava a estátua em frente. Já não subir algum. Subimos para este lado. Aqui no Izakaya, mesmo ao pé do hotel, vamos comer aqui uns yakitoris de frango. E então? É bom. É bom? O sabor é bom. É mesmo aquele sabor grelhado mesmo. Grelhado. Acho que mais disto. Estás a dizer? Hã? E apanhada com a boca na petija. E o yakitori. Bem bom.
Mesmo aqui ao pé do hotel. É sim, senhora. Oh! Até vai o bigode. Já estamos de regresso a Azakusabashi. Já está na hora de recolher à base, porque amanhã há mais. Amanhã é o penúltimo dia. Não é nada, não é nada ao penúltimo dia. Ainda faltam duas semanas. Então, até amanhã.